don't care about the others. You set my world on fire. Olha esse bolo. Gente, chegamos aqui aonde vai acontecer o negócio todo. Eles já saíram, então a gente vai começar a arrumar aqui, tá? Love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. Gente, Galera, não era, tá? Alarme falso, cancela. Não, tranquilo. Todo mundo preparado. Velas acesas. A gente tá há dois anos, mais de dois anos e meio no YouTube. E a gente é muito grato, primeiramente, a Deus, entendeu? Você é... Calma, não vou chorar. Tipo, a gente passou por muitas coisas, entendeu? Muitas pessoas negativas vieram querer desanimar a gente. Só Deus sabe. E a gente sempre persistiu e teve fé em Deus. Colocamos, né, Deus na frente, desculpa aí, e a gente agradece muito, muito por os 800 mil inscritos, mais de 800 mil inscritos, agora tá com 800 mil. Desculpa aí, gente. Desculpa aí, agradece a cada um de vocês que estão aqui, porque vocês são a nossa família. Não, deixa eu falar, a gente não imaginou quando a gente veio morar pra cá. A gente achou que a gente ia ficar sozinho, entendeu? Até a comunicação eu ainda não publiquei, sabe? Sei lá, não vai acontecer, não acredito, parece uma coisa que parece mentira. E a gente veio agora que as pessoas lembraram, as pessoas exatamente, não iam lembrar. Tipo assim, as pessoas acham assim, a gente ama isso que a gente passa no vídeo, entendeu? Porque eu acho assim que a maior felicidade, tipo assim, das pessoas é ver o povo brasileiro passa, entendeu? Que é de dificuldade dia a dia, é difícil a vida, mas a vida, mesmo ser difícil, é feliz, entendeu? É gostoso, né? Porque
tipo, se fosse tudo igual que eu, o Marco tava falando, se fosse tudo de mão beijada, eu acho que não seria tão... Não tem graça, né? A gente tem que ir pra dormir no chão às vezes, depois, né? Conquistar um sofazinho, não é gostoso, né? Mesmo assim, a gente continua dormindo no colchão assim, porque ela não quer dormir na cama. E, sabe, gente, eu tô tão feliz por tudo que a gente passou nesses 2 anos e meio, né, mano? De luta, vitória, e hoje nós tá aqui com 800 mil inscritos, não só 800 mil inscritos, como pessoas maravilhosas, que é vocês e as pessoas que estão inscritas no nosso canal, e a gente agradece vocês. Vocês não sabem o tanto que a gente tá feliz e coisa que estão chorando. Agora apaga a velhinha! Até tampou aqui, ó. Yeah. Meus amores, vocês não têm noção. Olha como que tá a minha cara, a cara da Nani tá toda borrada. Tinha maquiagem, mas não. Vocês não têm noção o que aconteceu. Acho que tem noção porque vão estar no Instagram, né? A foto, tudo. Vou explicar pra vocês como que surgiu toda essa festa. Nós já estávamos combinando com a Vanessa, com os Marcos, que eles iriam vir pra cá essa semana, né? Pra gente fazer alguma coisa. Então, hoje, a gente estava no meio do dia, com um monte de coisa pra fazer. Ela mandou mensagem e falou assim, vocês vão fazer alguma coisa hoje? Eu falei assim, ah, a gente vai, mas se vocês só virem, a gente vai receber vocês do mesmo jeito. Aí ela falou assim, ah, então tá bom, porque o Osmar, ele conseguiu uma parceria lá na Leonor Merlin, que é perto daqui. A gente pode ir aí? Claro, vem e tal. Aí, só que a gente não sabia uma outra parte. Quando eles chegaram aqui, gente, eles falaram que a parceria era pra gente, porque a gente tinha 800 mil inscritos. E eu já nervoso, eu já falei, senhor, o que eu vou pedir? Meu Deus, uma parceria com a Leonor Merlin, né? Meu Deus. Aí eles fizeram a gente se arrumar rápido. Osmar, esse daqui, esse aqui. E esse aqui, não, esse aqui, não, ó. Não, mas explica, a gente não garantiu a parceria. Não garantiu, mas mesmo assim me deixou nervoso. Aí eu dentro do carro, gente, eu parei assim na Leonor Merlin, né? Até gaguejei um pouco. Parei lá na frente, aí o Osmar falou assim, eu vou entrar, vocês ficam aí que eu vou conversar com o cara, daqui a pouco vocês entram, né? E eu dentro do carro falei assim, Anne. E aí, se o cara falar assim que fechou, o que que eu vou pedir? Eu vou pedir uma pia só, que tá ótimo. Aquelas pias assim que cai aquela cascata assim, sabe? Aquela coisinha assim, pô, aquela de shopping, sabe? No shopping. Eu falei, oxi, tá ótimo. Né? Aí a Ana falou assim, não, mano, a gente tem que conversar tudo pra ver o que que, né? Qual vai ser a parceria. Aí eu falei assim, então eu vou falar pro Osmar, né? Osmar é seu nosso empresário. Aí o Osmar chega. Aí o Osmar, gente... É amanhã cedo, nós vamos aqui, o cara tá na reunião, aí eu já, ah, tá bom, Osmar, mas pô, amanhã, cara, você fala tudo, né, pede uma pia, uma outra pia, um box, uma, né, aí eu, não, pode deixar que eu vou falar. Aí, gente, nós tá, né, chegando em casa, estacionei tudo, carro. Quando a gente abre essa porta aqui, o que que acontece? Começa! Olha só, gente, tá gente! Olha só! Ó, começa a cantar os parabéns aos 800 mil inscritos. A gente dá os parabéns a cada um de vocês. E essas pessoas aqui, ó, armaram tudo isso. Gente, a gente ficou... Não, vocês vão ver aí. Eu até chorei, cara. A gente não esperava. A gente nunca comemorou assim com uma festa, com um bolo. Nenhum inscrito. A gente nunca comemorou. Pra vocês. Não foi? Vocês nunca comemoraram 100 mil? A gente não comemorou tanto. Nossa. Eu não. A gente nunca comemorou. Não, assim, a gente comemorava entre a gente, mas não pode fazer bolo, sabe? De comprar um bolo, encomendar um bolo. A gente nunca, sabe, nunca fez uma festa. Mas eu nunca chorei no vídeo, né, mano? Nunca. Até quando a Anne falou que tava grávida, tudo, que ela fez o vídeo lá, tava grávida, tudo, né? Eu consegui segurar. Mas hoje eu não consegui segurar. Gente, olha esse bolo aqui. Sem brincadeira. Põe a câmera agora de trás, vou mostrar de frente aqui. Gente, olha esse bolo aqui, hein? Aqui, esse aqui tava as velas, tá? É vela não, como chama aquele foguinho? É uma vela? Olha só. O foguinho. É. Tá tirando sarro? Pode trocar ideia, viu? Olha esse bolo. Sabe quem que é responsável? Os responsáveis pelos bolos, pelos docinhos. Gente, mas... Deus.
essa permissão. Boladinha, sabe coisa quem, muito sabe quem que é responsável, gente? Essa família linda. Essa família aqui, ó. Essa família é responsável. Eita. É responsável. A Vanessa quase me deu boa, viu, Vanessa? Essa família é responsável por esse bolo, por tudo, entendeu? Não, gente, não muito, muito obrigado mesmo. Ó, a gente vai deixar aqui na descrição. Vocês que moram aqui perto, vocês que... Eu não sei se dá pra enviar, não dá pra enviar, né? Tem que morar na região. Gente, vai ter que morar aqui na região. Infelizmente, infelizmente. É, você que mora aqui... Você que mora em Florianópolis, São José, o que mais? Palhoça, Bela Vista, né? Enseada de Brito, todo esse lugar aí. Se vocês quiserem encomendar um bolo, qualquer desenho você faz, né? Todos os desenhos. Pra casamento, festa, todos os tipos de bolo. Meu Deus do céu. E olha aqui, gente. Eu vou parar um pouquinho de falar porque eu vou comer agora, porque você sabe, eu também não sou, eu sou desses, né? E é bom, né? E esse casal aqui, gente. Olha aqui. Eles estão também no meio dessa gangue. Entendeu? Essa armação. Gente, ó. Vocês vão, mais uma vez, vão lá aqui na descrição. Vai estar o canal deles. Vão lá, pessoal, se inscreva lá e assiste o vídeo, porque eles são maravilhosos, meu Deus. Eu tava comentando deles, vocês são fogo, viu? Que eu tava comentando com o Osmar. E o Osmar falou assim, ah, é, que legal. E esse aqui... Agora vai trocar ideia, viu? Vai trocar ideia. E a Vanessa não dá pra filmar, porque ela tá... Deixa eu filmar assim, ela assim. Oi, Vanessa! Vou filmar assim, ó. Então é isso, gente. Vamos comer? Vamos comer. Bora! I just need you, I don't know what it is you do.